falta, sabe?
Chegamos ao Aeroporto Internacional de Viracopos, em Campinas. São 11 horas e 17 minutos, horário local. Permaneçam sentados com o cinto de segurança revelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos polar cinto se apaguem. Tenham cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não use seu celular no caminho do aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas para o nosso time de Campinas. A Azul oferece ônibus executivo gratuito de Campinas para São Paulo e algumas cidades do interior. Se você for utilizar esse serviço partindo de Viracopos, pedimos que retirem as senhas que serão entregues na sala de desembarque antes da retirada de suas bagagens. Para mais informações sobre horários e localidades atendidas, consulte nosso time em solo ou acesse nosso site oiazul.com.br. Muito obrigado por passarem parte do seu dia conosco. Esperamos que você tenha um dia e um final de semana azul. Até breve.